É isso aí. No hashtag TNT de hoje, eu vou ler com você o Salmo 8, lá no versículo 3. Hoje, a gente vai começar uma série nova. A série se chama Deus tem prazer em você. Deus tem prazer em você. Se liga aí. Quando eu contemplo os teus céus, obra dos teus dedos, e a lua e as estrelas que estabeleceste, eu me pergunto, o que é o homem para que dele te lembres, e o filho do homem para que o visites? Fizeste-o, no entanto, por um pouco, menor do que Deus, e de glória e honra o coroaste. Deste a ele domínio sobre as obras da sua mão, e sob os pés colocaste todas as coisas. Olha, eu quero falar com você o seguinte, você já sabe, claro, que Deus te ama. Você já ouviu isso muitas vezes. Mas eu quero te falar hoje que não é que Deus só te ama. Deus, além de te amar por ter enviado Jesus Cristo para morrer por você naquela cruz, perdoar os teus pecados, te dar a vida eterna, Ele também tem prazer em você. Sabe o que é prazer? Ele se sente bem em olhar para você, em ver a tua vida acontecer. Ele se sente bem em ver você construir os teus sonhos, os teus projetos. É uma coisa assim que às vezes, humanamente, a gente não consegue compreender. Mas eu vou te fazer você entender com uma analogia. Se você já alguma vez na tua vida criou uma música, já compôs uma música, já fez um projeto de faculdade assim bem difícil, de colégio, talvez você já fez um blog, fez um canal no YouTube legal, show de bola, você criou um negócio que te deu dinheiro. Sabe esse prazer, esse bem-estar de você falar, uau, eu criei algo incrível, show de bola. É um bem-estar muito, muito diferente, não é? É essa mesma sensação que Deus tem quando Ele olha para mim e Ele olha para você. Eu quero que você imagine, Deus vai lá, cria os céus, cria as nuvens, cria os mares, cria os animais, cria a natureza, cria os anjos, cria todas as coisas. E aí Ele fala assim, agora todo mundo para. Olha, porque eu vou criar a coisa mais incrível. Ele pega o pó da terra, forma o barro, faz o nosso corpo, sopra o espírito e nós nos tornamos almas viventes e o primeiro filho, obra da criação de Deus, nasce, chamado Adão. Irmãos, os anjos devem ter olhado e falado, uau, que coisa louca, que é isso? É um filho. Eu não sei se você tem ideia, eu sou pai. Eu tenho a minha filha chamada Melicinha, eu, Bispo Rô, sou apaixonado por ela. Tudo que eu olho nela me dá prazer. Tudo que eu vejo ela fazer, aprender a andar, aprender a caminhar, aprender a falar, tudo que essa menina vive, me dá muito prazer, muito bem-estar. Eu tenho prazer de estar com ela. Agora, é claro, tudo que você cria, às vezes passa, desculpa, por uma dificuldade, uma manutenção. Às vezes você cria, você não, né, mas a Volkswagen cria um super carro. E é claro, é maravilhoso, é perfeito, mas vai dar um problema. Vai passar por uma manutenção, vai precisar de ter uma mudança, uma repaginada. Já pensou aquele golzinho quadrado até hoje? Não dá. Tem que mudar. E da mesma forma, Deus sabe que você não é perfeito. Deus não vai se desagradar de você e perder o prazer que Ele tem em você por causa dos teus erros, pecados, dificuldades. Não, Ele quer te ajustar. Tem um homem na Bíblia chamado Paulo, apóstolo Paulo, que ele se chamava Saulo. Ele era assassino, ele era um cara que matava cristãos, e aos nossos olhos humanos, Deus jamais se agradaria dele. Eu sei, você deve estar pensando, ah, impossível, Deus não vai se agradar de um cara desse. Só que eu quero te dizer uma coisa, Deus não criou Paulo para ser um assassino, Deus criou Paulo para o cara ser um apóstolo, o cara que levou o evangelho a quase metade do mundo. Deus criou Paulo para ser algo que desse prazer para Deus. E você, mesmo com todos os teus defeitos, foi criado por Deus para dar muito prazer para Ele com a tua vida. Então eu quero te dar três lições. A primeira lição é, você foi criado para esses dias. É, você está me assistindo aí? Você foi criado para essa época. Ai, seria tão melhor se eu tivesse nascido no passado. Não, você está na hora certa. É a hora de você mudar a tua família, é a hora de você marcar os teus amigos na escola, na faculdade, falando de Jesus para eles. Essa é a tua hora de você ter uma vida abundante, de você ser um cara feliz, um cara realizado, cheio do Espírito Santo, um cara que não vai ser depressivo, uma mina que não vai ser uma mina qualquer, comum. É a tua hora de desfrutar da criação de Deus. A segunda lição que eu tenho para você é, o único que pode te consertar é aquele que te criou. Você tem falhas, você tem defeitos e, claro, você sofre por causa disso, você sofre consequências por causa disso. Agora, se você se permitir
ser renovado por Deus a cada dia, ser consertado, ser abençoado. Você vai ficar zero bala para que Deus te use e para que Deus faça de você a pessoa mais incrível do mundo. E para terminar a terceira lição, não se esqueça, você foi criado aqui na terra, mas a tua origem é o céu, é o sopro de Deus, é o amor de Deus, é o plano de Deus para a tua vida. Você é daqui, mas você veio de lá, João 17. Então, o meu recado para você que está assistindo hoje, esse programa, esse quadro hashtag TNT é: Deus tem prazer em você, nada vai mudar isso. Se permita ser consertado, renovado, viva os seus dias da melhor forma possível na presença de Deus. E olha, se você tem se sentido defeituoso, desgastado, estragado, se você está se sentindo mal, eu quero te fazer um convite. Acesse agora aqui o meu Instagram, pega teu celular, acessa lá o teu Instagram, abre lá, RodrigoYannis12, RodrigoYannis12, lá no meu Instagram, me manda um direct agora, fala: olha, Bispo Rô, eu tô precisando de uma ajuda, não tô entendendo, é muito erro, é muito problema, não tô sabendo lidar, eu tô achando que Deus não tem mais prazer em mim, eu acho que Deus não se agrada mais de mim, manda lá pra mim, porque eu vou te ajudar a encontrar um caminho e você pode ter certeza que você vai ter satisfação de ser filho dele e você vai viver uma vida muito, muito abençoada em nome de Jesus. Fechou? É isso aí. Esse foi o quadro hashtag TNT.